deixa o nosso Brasil rural mais bonito, porque é um programa feito com simplicidade, com amor, com carinho para as pessoas num coração simples, coração como o seu. Você, meu amigo telespectador, que acompanha sempre a gente aqui no canal de Nossa Senhora. Em nosso palco agora, vem Cássio, Henrique e Rafael. Vem pra cá, minha gente. Aô, beleza. Ô, Cássio. Ô, doidão. Isso é uma coisa pra vocês. Eu vou tomar o parceiro, vocês já estamos meio parecidos hoje. Nós estamos com a camisa cor sim, cor também. Né? Tá certo. A camisa cor sim, cor também. Então nós fazemos uma parceria, já tenta da mesma cor, você separa o seu companheiro, vamos mais dois. Vamos lá. Será que emplaca ou não? Pode ser, né? Pode ser. O melhor seria o trio, né? É, vamos lá. Fazer um trio. O trio. Vocês cantam e eu aplaudo. Não, você canta junto. Eu quando eu começo cantando a roda de viola aqui, as pessoas, eles cortam o meu microfone, né? Então atrapalha. Não é o que o pessoal falou aí, a Tatá, o pessoal aí falou. O problema é que eles estão vendo que você faça mais sucesso que os outros que estão cantando. Ah, é? Coitado de mim. Ai, nem é o meu objetivo. A minha coisa aqui, o meu negócio é só apresentar. E eu quero que vocês cantem agora uma música que é romântica, é meu primeiro amor? Isso, é essa é a música de trabalho nosso aí, do nosso CD. Então vamos ouvir. Vamos lá. Fique à vontade, vamos lá. Está acontecendo, seu pensamento está tão longe. Onde está o seu carinho? Sai e me deixa sozinho. Não é mais como era antes. Se sou eu por seu escolheram bem a música de trabalho, né? Obrigado, essa música está tocando até, Kleber, se você der essa oportunidade,
A gente quer agradecer de coração a todos os radialistas do Sul, do nosso Brasil, nossa região, Estado de Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul, que estão tocando bastante essa música. Muito obrigado de coração. É isso aí, nós devemos muito aos radialistas. Com certeza. Porque os radialistas, os meus companheiros, né, meus companheiros de trabalho, que eu sou radialista também, eles tocam o nosso trabalho, o nosso CDzinho lá, e a gente fica muito contente porque é uma forma de divulgar. Eu agradeço também aos locutores que anunciam o nosso programa lá na emissora deles. Obrigado, gente. Deus te pague. Falar disso, a gente podemos deixar o nosso telefone para contato para vocês. Qual é o telefone de vocês? É isso. O nosso telefone é 0-49-3524-0957. Oh, maravilha. Valeu. Obrigado, vai gente. Obrigadão. Vamos tomar um cafezinho? Vamos lá. Vamos lá. Vai lá, isso aí. Ô, rapaz, vou te falar, a gente fica cada vez mais apaixonado com essas canções que são tocadas aqui, né? Aguenta, coração! Quem vem agora aí?